Falando ainda sobre os processos de certificação digital, observa comigo: o processo chamado ICP Brasil, que é o processo oficial de certificação digital brasileiro, que, como eu já disse várias vezes, foi instituído por lei e dá validade jurídica às transações eletrônicas, além de estudar quais são os principais tipos de certificados desse processo, dos quais a gente já identificou, como por exemplo os padrões A, que é para assinatura digital, e os padrões S, que é para sigilo, ou, ou, ou melhor, quando eu digo sigilo, eu posso indicar confidencialidade, e ainda posso indicar, como a ideia do sigilo, criptografia, porque a criptografia é quem garante o sigilo e a confidencialidade. Perfeito. Mas, a gente também tem que imaginar, para efeito de provas de concurso, como esses certificados digitais são armazenados. Em que mídia ele vai ser armazenado? Então, vamos pensar um pouquinho. Os certificados digitais A1 e S1, que são aqueles de menor nível, eles são armazenados em arquivo, na forma de arquivos, quer dizer, nível de segurança bem baixo. Os certificados A2, S2, A3, S3, A4 e S4, e ali sem querer eu botei A4 e S4 de novo, mas só pega a ideia dos A2 S2, A3 S3, A4 e S4, esses são armazenados ou num smart card que é um cartão inteligente, onde tem aquele uh, chip inteligente que vai armazenar esse certificado digital, ou num token criptografado. Então a ideia do certificado digital A1 e S1, que são aqueles de menor nível e menor segurança, armazenados em arquivo. A partir daí, os níveis A2, S2, A3, S3, A4, S4 vão ser armazenados ou em cartão inteligente ou num token criptografado. Okay? Outra informação importante quando a gente fala de certificados digitais é a ideia do que chamamos de certificado digital autoassinado. Porque até então nós viemos discutindo que tem uma autoridade certificadora confiável, confiável que emite um certificado digital para um determinado cliente. Então eu tenho uma autoridade certificadora criando um certificado digital para aquele cliente e inclusive, assinando o certificado digital daquele cliente dizendo: oh, eu garanto que esse cliente é realmente aquela pessoa ou que essa empresa é realmente aquela empresa. Agora, quando o certificado digital é dito autoassinado, o que significa isso na prática? Observa comigo: o comitê gestor da Internet no Brasil, o CGIBR, que é o comitê gestor que dita normas e regras de utilização na internet no Brasil, ele tem lá na sua página uma indicação muito interessante que eu extraí para indicar para vocês sobre o significado do certificado digital autoassinado. Então, lá no site do cgi -BR, ele diz o seguinte em um determinado momento sobre essa situação: certificado digital no qual o dono e o emissor são a mesma entidade. Então tu imagina o dono do certificado e quem emitiu o certificado é a mesma entidade. Então ele diz que isso é um certificado digital autoassinado porque está partindo da ideia de que o dono do certificado e o emissor, quem emitiu esse certificado, são a mesma pessoa. Por isso autoassinado. Mas isso dito pelo CGI, Comitê Gestor da Internet no Brasil. Se a gente pegar a indicação um pouquinho mais técnica dada pelo IETF que é a força tarefa de engenheiros da internet, que dita normas e regras para uso da internet no Brasil inteiro, no mundo inteiro, o IETF dá uma descrição um pouquinho mais abrangente um pouquinho mais específica, desculpa, sobre certificado digital autoassinado. Diz que o emissor do certificado, entidade que assina, aquela autoridade certificadora, e o utilizador do certificado, para quem foi emitido o certificado, são a mesma entidade. Até aí está igual ao que o próprio CGI já disse. Quer dizer, uma organização, pessoa ou máquina. Isso é uma outra forma de dizer o que o comitê gestor já diz. Quem emite o certificado é a mesma pessoa que é o dono do certificado. Bem, tudo bem. Agora, ele diz outra coisa também: que a assinatura digital pode ser verificada com a chave pública presente no certificado. E aí está a ideia. A assinatura digital pode ser verificada com a chave pública presente no certificado. Tendo essas duas características, o IETF então diz que esse é um certificado digital autoassinado. Isso é interessante para a gente discutir um pouquinho, além dos certificados digitais tradicionais, se uma prova de concurso cobrasse lá a ideia de um certificado digital autoassinado. Certo, pessoal. Na próxima aula a gente continua com mais informações sobre certificados digitais. Fica ligado e também marca gostei aí no nosso vídeo se gostou, é claro. E também, se possível, pessoal, se inscreve no nosso canal. É bem importante para o crescimento da quantidade de aulas que nós vamos disponibilizando, OK? Até o próximo vídeo, até a próxima aula. Bons estudos.